lugar que eu quero te mostrar. Ei, um novo Recife pra arrombar. Ei, de arrojo e sofisticação. Ei, avanço pra população. Recife é de admirar, cada espigão de emocionar. No Judel e Porto até a entrada, piscina gourmet e varanda blindada. Pier exclusivo pra embarcação, garagem de tuia pro seu carrão. Um tremendo centro empresarial, vai ter muito mais, é sensacional. É, bicho, esse é o novo Recife. Muito cimento, muita cerâmica, muito mármore, muito espelho. É Miami Beach do Brasil. É, só que de frente para o rio. É muito moderno e alto astral. Padrão FIFA, coisa e tal. Dentro de um contexto internacional, o novo Recife é bem vertical. Pra que um verde pra refrescar? A parada mesmo é climatizar. E tome ar-condicionado, bicho! O novo Recife fará surgir um conceito style pra região. Quem vive na praça ou tá na rua é urbanista ou é ladrão. Nós vamos tirar todos aqueles vagabundos, aqueles jovens que fumam ervas proibidas em praças públicas, bicho, onde já se viu. O cara de Dubai canta seus lindos prédios, assim como o cara de Recife também vai poder cantar. De frente para o rio. É muito moderno e alto astral. É, é padrão FIFA, coisa e tal. Desde o Estelita, a Rua da Aurora, pode começar a se despedir. Da Vila Naval até o Cabanga, tem boquinha não porque vai subir. E como vai subir, bicho? Pode demolir, bicho. Traz a reta escavadeira. Esse lugar vai ser um lugar de gente de bem. Diferenciada, viu? Eu tenho que puxar a sardinha pro nosso lado, né, gente? Nossos prédios serão os melhores, melhores que os de Fortaleza, melhores que os de Maceió, mais bonitos que os da Bahia, brilhosos, lustrosos. Vamos mostrar pro Nordeste como se faz prédio de qualidade. Quando você vier aqui no novo Recife, não esqueça de visitar as grandes construtoras, bicho. Visite a Queiroz Galvão, visite a Moura do Beco. E não se esqueça, bicho, se tá na nossa cidade, visite o novo Recife.